Paz de Deus a todos, sejam bem-vindos a mais uma live aqui no CCBN nos Oficial, órgão Harmonia HS480 Glory, toquei o hino 332, agora 260. Agora indo 216. Eu vou ligar aqui para eu acompanhar a live para ver se está tudo ok, o áudio, tudo. Indo 216.
308. Thank you.
Hino 204. Deus abençoe a todos que participaram dessa breve live. Vou fazer uma live no YouTube. Estou devendo o pessoal lá do YouTube. Teve um bom número que acompanhou a live aqui. Agradeço de coração a todos. Quem tem órgão Harmonia HS480, quiser saber qual registração que eu usei, vou falar para vocês. No teclado inferior, você vai colocar esse número: 10 0 10 8 10. 10 0 10 8 10. No teclado superior, o número é 7 0 4 6 0 6 0 0, número 5. Nos sons digitais, você vai colocar no teclado superior o número 54 e no teclado inferior 49. No caso do meu, e já vem essa registração aqui. E a pedaleira vai ficar aqui, ó, no flauta 16 e a 8, aqui ligada, tá certo? Eu usei o Rotary Speaker, que é essa função aqui, que acelera o vibrato e diminui. Eu usei ela aqui, ó, tá bom? Foi o único efeito que eu variei. O vibrato eu deixei no máximo. E aqui os sons digitais, você pode regular de acordo com o que fica melhor para vocês. E aí, pessoal, vocês gostaram desses hinos que eu toquei? Espero que sim. Quem chegou agora, Deus abençoe. Estamos finalizando aqui para abrir uma live lá no YouTube, CCBens Oficial. Esse é o Orgo Harmonia HS480 Glória. Olha que show, gente. Aqui acrílico, ó. Painel muito bonito, ó. Digital. Olha só a pedaleira. Quantas notas, né?
Então é isso, forte abraço, Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Paz Deus.